Acerê, da, berre, berre, beto, berre, be, sem, biu, não, ba, na, ba, guiana, bu, guiana, bu, guini, bi. Acerê, da, berre, berre, beto, berre, be, sem, biu, não, ba, na, ba, guiana, bu, guiana, bu, guini, bi. Acerê, da, berre, berre, beto, berre, be, sem, biu, não, ba, na, ba, guiana, bu, guiana, bu, guini, bi. E aí, rapaziada, está com a semana no chão até 5 e 10, sua dose diária de motivacional, motivação rasa, nem motivação de autoajuda, mas sou... Tudo bem com vocês? Rapaziada, estamos na nossa quaresma aqui, acredite se quiser. Na nossa quaresma, sei lá que dia da quaresma já, sexto, sétimo, não sei. Pensando em como é que a gente pode ficar mais próximo de Deus nessa quaresma, nesses 40 dias, como é que a gente pode sair disso mais próximo de Deus, né? Não, o Gustavo quer assim, na baguinha, na boquinha, na boquinha, na boquinha, lembra disso? Da onde eu tiro isso às 5 e 10 da manhã? Ai, ai. Enfim, então, beleza. E, cara, tem um passo a passo muito importante que muita gente ignora porque cai no relativismo, entendeu? Cai no, ah, eu acho que, eu acho que, eu acho que. Mas eu vou contar pra vocês que se a gente não levar a sério esse passo a passo, a nossa vida espiritual não funciona. São duas etapas bem simples, bem simples. E eu vou usar uma passagem do Evangelho pra mostrar isso concretamente. Certo dia, Jesus estava caminhando... E eis que surge um jovem, se coloca aos pés de Jesus e fala: bom mestre, o que eu devo fazer para entrar no céu? Gosto muito dessa passagem, a famosa passagem do jovem rico. O que eu devo fazer para entrar no céu? E Jesus responde, né? Meu querido, para entrar no céu, você tem que fazer cumprir os mandamentos. Essa é a resposta de Jesus. Primeiro passo, então, cumprir os mandamentos. Depois ele fala, ah, isso aí eu já faço desde a minha juventude. E Jesus responde, muito bom. Se você quiser ser perfeito, vai, vende tudo, dá para os pobres e me segue. O homem vai embora triste porque tinha muitos bens. Essa é a cena. É uma cena que, sinceramente, a mim sempre me comoveu muito. Acho que Jesus fala com cada um de nós nela. Fala muito sobre generosidade, mas também sobre justiça. E é sobre isso que eu quero conversar com vocês. Pessoal, se a gente quer ter uma relação com Deus, vou ser 100% sincero. E eu queria que vocês me acreditassem em mim. O primeiro passo da relação com Deus, para que ela possa existir, é cumprir os mandamentos. Por que, Zé Roberto? Porque Deus mandou? Não. Os mandamentos revelados por Deus, no fundo, eles só escancaram a coerência da nossa vida. A nossa moral não é necessariamente a moral dos 10 mandamentos, sabe? Ah, eu tenho muito medo de ir pro inferno por causa disso. Isso já é o suficiente para tu não ir pro inferno. Mas a gente pode ter uma contrição um pouquinho mais perfeita, um arrependimento um pouco mais perfeito. A nossa moral não é só o pode ou não pode, mas... Os 10 mandamentos são uma muito boa, uma excelente síntese do que pode e do que não pode. Digo isso porque eu sei que tem muita gente aqui, muita gente boa por aí, que simplesmente não segue os mandamentos ou deliberadamente ignora um ou outro. Se a gente for pensar no mandamento, no sexto mandamento, não pecar contra a castidade... Mar de gente que tem uma vida sexual desregrada, não é que seja um louco da vida sexual, mas não está conforme o que faria mais sentido e coerência na sua vida. Então, primeiro passo, gente, se a gente quer realmente ter uma relação com Deus, se a gente quer conhecer a graça de Deus, se a gente quer sentir o gosto desses frutos de Deus, do cuidar de Deus na nossa vida, no dia a dia, o primeiro passo é seguir os mandamentos, é sério. Se a gente não tem esse grau de vontade de mudar, esse grau de vontade de cortar as coisas, se não tem essa vontade de, cara, colocar a vida no eixo,
Não adianta. Já vou te adiantar. Não adianta ficar vendo louvor. Não adianta ficar rezando. Não adianta dar todos os bens aos pobres. Não adianta nada disso se você não tiver união com Deus. E a união com Deus passa necessariamente por você não sair da união. Quando a gente comete um pecado, a gente dá um passo, nós damos um passo voluntariamente para fora dessa relação com Deus. Quando a gente foi batizado, Deus veio viver na nossa alma. A gente só vai perder essa companhia preciosa se a gente der um passo para fora. Então não é que, porra, eu tenho uma vida e a igreja implica comigo. Não, meu querido, o mundo não gira em torno de você. Você escolheu, por melhor ou pior razão, dar um passo para fora da vida espiritual. Você escolheu dar um passo para fora. Nunca perca isso de mente, de vista. O pecado é um passo seu para fora, voluntário e consciente. Para de terceirizar a culpa. Para de falar, mas na minha casa ninguém entenderia. Mas meu trabalho não permite. Isso é tudo causada, mentirada, para quê? Para não ajustar a vida. Então o primeiro passo para ter relação com Deus é ajustar a própria vida. Ajustar a própria vida. Se você não bate na mesa e corta as práticas erradas, não adianta mais nada. O primeiro passo é cortar tudo que é incompatível. Zé Roberto, como é que eu sei que é incompatível? Cara, olha para os 10 mandamentos. A gente pode passar por cada um deles, se vocês quiserem aqui nas lives. Com o maior prazer. Olha para eles. Adequa a tua vida, corta o que está errado, corta. Bate na mesa e fala, eu não vou mais. Coloca uma premissa, cara. Eu não vou pecar mais gravemente. Pronto, sua vida vai melhorar. Isso é uma coisa matemática, cara. É para todo mundo isso. O primeiro passo para ter relação com Deus é cortar o pecado. É largar o que está errado. Caramba, a gente consegue, a gente precisa. Eu quero que vocês mudem de vida. Não adianta a gente ficar floreando. Não adianta a gente ficar no sentimentalismo. A coisa é objetiva. O que pode, o que não pode. Desviei uma vez e errei. Show, você vai pedir perdão a Deus e vai voltar. Esse não é o problema. O problema são os pecadinhos de estimação. O problema são as práticas que estão lá estampadas como um pecado grave e você se convence que não é grave. Ah, mas isso aqui eu acho que não tem problema nenhum. Isso aí é o movimento do filho pródigo. Ah, isso aqui eu acho que eu faço melhor. Vai embora. O que aconteceu com o filho pródigo? Tava morrendo de fome, bro. Queria comer a comida do porco e não deixava. Aí ele voltou desesperado. Esse é o itinerário de quem fica inventando regra, inventando critério. Árvore do bem e do mal, lembra? Quem é que podia comer? Ninguém. Por quê? Porque quem sabe o bem e o mal é Deus. A partir do momento que a gente decidiu virar Deus na nossa vida e escolher o que está certo e o que está errado, é ladeira abaixo. Então, primeiro passo, pessoal. O que eu tenho que fazer para ir para o céu? Segue os mandamentos. Está aí a resposta. Jesus deu a resposta. Caramba! Se você hoje se pergunta o que eu tenho que fazer para ir para o céu, que é uma coisa que importa, né, no final da nossa vida, quando morre alguém que a gente conhece, quando a gente vai num velório, a gente fica pensando assim, caraca, meu amor, daqui a pouco sou eu, né? O que aconteceu com essa pessoa? Essa pessoa está onde agora, né? Ah, tá num lugar melhor. Cara, alguns sim, muitos não, tá? Muitos não. Onde tá essa pessoa? Será que ela tá satisfeita com a vida que ela levou? Primeiro passo pra gente dizer que sim, cumprir os mandamentos. Então, se você quer mudar de vida, se você quer melhorar na quaresma, se você, porra, tá se sentindo angustiado, ansioso, um aperto no peito, um desespero, um desânimo em relação à vida, vou te contar um segredo, com certeza tem pecado grave aí acumulado, com certeza. Temos que cortar e apagar os que estão aí, com toda certeza. Precisamos mudar de vida. Deus está te esperando. Bate na mesa e muda de vida. Não tem metafísica envolvida. Pode ser um pouco mais difícil, um pouco menos difícil. Bate na mesa e muda de vida. Deus está te esperando. Tamo junto, rapaziada. Fiquem com Deus. Até amanhã. Tchau.